Vou dar uma filmadinha aqui rapidinho. Segura, peão! Tá acabando, é por isso que ela tá, tá acabando. Pomadinha, tá adiantando não, Daria? Volta pra cá, cara. O lestezinho também não tá, tá legal, não? Não passa o lestezinho, não, cara. Já passa o lestezinho, aí? É, pode pôr aí. Dá um pouco aí. Agora tá dentro. Se não tiver, porque tá ruim aí. Gatinho não, vai estar salvo ali, não tá? Na pasta? Quando for assim, vai escolher mais grossa, mano. Faz por... Um bolso, não. Ah, o bolo é mais grosso.